A vida traz alegria, a morte leva esperança. A vida traz confiança, a morte é melancolia. A vida traz harmonia, a morte é medo sagaz. A vida com luz é paz, a morte sem luz é treva. A vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Edinaldo Souza, com morte do poeta Zilmar de Souza, para o grupo Desafios Poéticos. A vida só vem trazendo, a morte só vai levando. É uma luz se apagando e uma luz se acendendo, que quando um ser vem nascendo, a felicidade de trás, porém depois se desfaz no pó funéreo da treva. A vida traz, mas não leva, a morte leva e não traz. Mote do poeta Zilmar de Souza, estrofe de Genésio Nunes para o grupo Desafios Poéticos. Valeu, um abraço, vamos fazer poesia. Um processo natural entre a vida e a morte, como se fosse um transporte sem destino ambiental. Morrer, viver é normal. Quem morre não volta mais. É totalmente incapaz. Vida é luz, morte é treva. A vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Morte do poeta José Zilmar, glosa do poeta Medeiros. Qualquer pessoa padece quando começa a sofrer. Seria melhor morrer se a gente fosse e viesse. Quando voltasse e trouxesse notícia dos ancestrais. Nossos avós, nossos pais, se estão na luz ou na treva. A vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Mote do nosso amigo Zilmar de Souza, estrofe do Romildo Marques para o grupo Desafios Poéticos. A vida traz com certeza uma existência terrena, seja grande ou pequena, com pobreza ou com riqueza. A morte é mãe da tristeza, vida não lhe satisfaz. Bom para ela é quem jaz, vida é morte, luz é treva. A vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Mote do poeta Zilmar de Souza, estrofe do Galego da Viola, para o grupo Desafios Poéticos. Vamos fazer poesia! A vida, fonte que inunda, a morte, ventre sem vida, a vida, história vivida, a morte é sarjeta imunda, a vida é paixão profunda, a morte, dragão voraz, a vida, manto de paz, a morte, um anjo da treva, a vida traz e não leva, a morte leva e não traz. A glosa é do poeta matuto Isaías Moura. O mote é de Zilmar de Souza e o grupo é Desafios Poéticos. Toda a vida é destinada a cumprir com seu destino, seja ancião ou menino, cada um na sua estrada, independe a caminhada, se na guerra ou se na paz. Tudo quanto se desfaz, quando o espírito se eleva, a vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Mote do poeta Zilmar de Souza, glosa de Cláudio Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Desde já, muito obrigado e um grande abraço a todos. A vida fica insegura, sem força na investida. A morte manda na vida, destruindo a criatura. Na casa da sepultura, lugar que a matéria jaz.
No céu reinado da paz, é onde o espírito se eleva, a vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Mote Zilmar de Souza, estrofe Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos. Que o rico não leva nada, sempre escutei essa queixa. O pobre também não deixa dinheiro ao fim da jornada. Sua casinha é tomada por filhos nos tribunais. Nessa disputa voraz, o ser liberto se eleva, a vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Mote do poeta Zilmar de Souza, glosa do cordelista Marciano Medeiros, para o grupo Desafios Poéticos. Elas cuidam do transporte de vinda e volta da terra. Uma autoriza, outra encerra o visto do passaporte. Uma é vida e a outra é morte. E as coisas que a dupla faz, ninguém no mundo é capaz. Uma é luz e a outra é treva. A vida traz e não leva, a morte leva e não traz. Mote Zilmar de Souza, estrofe João Fontinelli para Desafios Poéticos.